Senhor, a capacitação para romper esse problema que há. Que é a minha colaboradora, né, na confecção dos. Não tenho amigos, amigos eu tenho muitos, mas não tenho parentes, não tenho estrutura, não estou morando aqui, estou no hotel. E essa missão ingrata aí, mas. Trouxe aqui alguns modelos de óculos. Esse óculos aqui, ele é bem flexível. No escuro ele fica claro e no claro ele fica escuro. Esse aqui é um dos modelos de óculos. Don't say that later will be better. Now you're stuck in a moment and you can't get out of it. I will not forsake the colors that you bring, the nights you fill with flowers, they left you with nothing. Papel. The light you brought to me, listen through your ears, through your eyes I can see. You are such a fool. Essa é a equipe que já pode protocolar a entrega do produto. Tá legal? Por favor, as equipes que tiverem com o material pronto e com todos os integrantes em sala, por gentileza, basta entregar um dos trabalhos para que nós possamos protocolar, ok? Todos os integrantes já estão, né? Vocês são a equipe número 1 e vocês são a equipe número 2. Senhores, é aqui que 1 e 2 os trabalhos estão concluídos e todos os integrantes estão em sala. Não vou mentir para o senhor, mas entrevistar os 31 pessoas.